Oi, gente! E aí, tudo bem com vocês? Vamos para mais um vídeo, né, gente? Esse vídeo quase não sai porque a mulher anda tão cansada, gente. Tão cansada. É tanto do exame, é tanta da coisa para fazer nessa finalização da nossa gestação, né? Então, deixa eu falar um negócio para vocês. Hoje eu passei o dia todo fora resolvendo aí os meus exames, né? E tendo um pouco de estresse, né, gente? Porque não é fácil, é muito exame, é que a gente acaba se estressando, né? Então, hoje resolvi aqui em Manaus, já é mais ou menos 8 horas da noite, foi o horário que eu pude estar fazendo um vídeo para vocês, tirando umas fotinhas aí no Instagram. Porque até me arrumar, gente, terminar de fazer as coisas em casa, demora muito, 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 né? Eu tô muito inchada, como vocês estão vendo, meu rosto tá muito inchado. Coloquei um pouquinho de maquiagem, né? Passei um pentinho no cabelo, que eu não tô mais escovando, não tô mais nada fazendo no meu cabelo, né? Porque eu não tenho mais paciência mais. Tomo banho, deixo ele solto, depois faço só um penteado e passo o dia com ele todo amarrado. Eu só solto mesmo pra filmar pra vocês, pra tirar foto, essas coisas, pra sair. Em casa é o dia todo amarrado no cabelo. Bom, gente, eu tô com 35 semanas, tô perto já de 36, né? Hoje é quarta-feira, né, se eu não me engano. E eu faço sempre semanas na segunda-feira, né? Segunda-feira já faço 36, mas ainda tô na 35 semanas. Vim falar para vocês a respeito, gente, da minha gestação, né? Nesse período aí da semana, né? As 36 semanas que eu tô relatando tudo para vocês aqui. Bom, gente, não teve nada de novidade, né? Depois eu vou fazer um vídeo falando sobre um pouco aí para vocês. O esforço que o meu corpo tá fazendo, né? E agradecer o meu corpo, que ele é muito guerreiro, não é brincadeira não, muito guerreiro mesmo. É uma máquina impressionante. Então, gente, nessas 35 semanas eu só tô muito cansada, muito inchada, os meus pés inchados, né? Super ansiosa, sonhando muito, gente, eu sonho muito, vocês não têm noção o quanto eu sonho, né? Terminando as coisas, já os preparativos e tudo pra Ivy chegar. Gente, a Ivy tá mexendo muito, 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 muito. Vocês não têm noção. O chute que essa menina dá é uma princesa, assim. Eu chamo ela de jiu-jiteira, porque, mano, o Enzo não mexia a metade que essa menina mexe. Olha que o Enzo era ativo, mas essa princesa, ela é muito ativa. Então, o chute dela me machuca muito, tá muito forte, então me machuca muito, né? Eu só vou bater ultrassom, acho que semana que vem, essa semana eu não vou bater, tô fazendo os últimos exames aí. Minha barriga, gente, como vocês estão vendo, está gigantesca. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha aí, gente. Muito gigante. Eu também estou muito gigante. Gente, eu quase não consigo andar mais direito, né? Com esta barriga. Muito cansativo mesmo. Tá vendo? Meu umbigo, gente, estufou. Na gestação do Bruno Enzo, meu umbigo não tinha estufado. E agora estufou o meu umbigo, ó. Meu umbigo, pra quem me conhece, sabe que meu umbigo é lá dentro mesmo, bem coisadinho. Não dá nem pra ver essa cicatriz dos pinces aqui. Mas o meu umbigo estufou, né? Mas agradecer a Deus, né? Por eu estar chegando já perto. Porque, gente, vou falar um negócio pra vocês. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Todos os dias, quando eu estou completando semana, dias, eu agradeço muito a Deus. Porque vocês sabem que não é fácil, né? Pra quem é mãe, pra quem é engravida, não é fácil estar carregando um bucho. Nosso corpo tem uma mudança muito grande, né? E então não é fácil mesmo, gente, mas é um amor muito grande, é um amor maior, né? É um amor gigante que a gente carrega aí, nós mulheres. Então, agradecer a Deus por cada segundo, por cada minuto, gente, que Deus dá pra gente aí, né? Nesse período da gestação. Bom, nessas 35 semanas nada mudou, só tô fazendo mesmo muitos exames, né? Tô muito cansada. A minha princesa mexe muito, graças a Deus.
Meus exames está tudo dando ok, graças a Deus. Eu já estou fazendo uns exames aí pós-risco, se eu precisar de uma cesariana, né, alguma coisa, porque como eu falei para vocês, quem assiste aí, sabe que eu tô colocando na mão de Deus. Se Deus for para fazer cesariana, vai ser. Se não for, não vai ser. Então, eu já estou fazendo o meu pós-cirúrgico, né, nessa semana já. Já preparei todos os exames, estou preparando todos os exames, meu pós-cirúrgico aí, se eu precisar fazer uma cesariana, né? Fiz exame de coração, exame, um monte de coisa, gente, muita coisa mesmo. Então, obrigada a todos vocês, se inscreve no canal, curta e compartilha, né, com aquela sua amiga que está grávida, precisando de uma força aí, né? Então, nós vamos compartilhar aqui os nossos conteúdos, né, gente? O que a gente sente, sei que toda mulher é diferente, nem, né? Toda mulher é igual. Nem gestação é igual, mas todas as mulheres são guerreiras. Guerreira muito, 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 porque não é fácil, gente, não é fácil a gente chegar no período do final da gestação. Não é fácil mesmo. Sabe que tem muita gente que perde, tem muita gente que acontece imprevisto, muita gente que sofre muito. Então, a gente tem que agradecer a cada segundo, a cada minuto do período da nossa gestação, né? Então, meu canal, gente, tá aí aberto aí com muito carinho, muito amor para vocês, tá bom? Meu Instagram é @ivanildelimaloura, vai lá no meu Instagram, me segue lá, tá? E beijão para vocês, tá bom? Beijão, beijão, fica com Deus. Que Deus abençoe cada um de vocês, tá, meus amores? Beijos. Tchau.